não gostava de Irene e ela correspondia. O pai da moça, orgulhoso, namoro proibia, porque João era pobre e pra ele nada valia. João, de pouca cultura, vendo seu sonho perdido, saiu então pelo mundo com uma ideia no sentido. Numa cidade distante, muitos anos ele estudou e com grande sacrifício pra médico se formou. Enquanto seu colega formatura festejava, o doutor João de viagem ia ver quem tanto amava. E durante o longo tempo que durou o seu transporte, Irene muito doente estava enfrentando a morte. Doutor João chegando, se foi logo a correr, ouvindo triste o seu nome, em suspiro a gemer. Ao rever a sua amada, ela ainda tinha vida, esperou que ele chegasse para dar a despedida. Já era médico, vejo sua face fria, porque todo seu estudo de nada já lhe valia. No atestado de óbito que o doutor João deu, com tristeza estava escrito: Irene, te amo.